Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Hoje, dia 25 de abril, terça-feira, e aqui nos colocamos na presença de Deus numa festa. Hoje nós celebramos o dia de São Marcos, evangelista e apóstolo, né? Ele foi o autor do segundo evangelho, Evangelho segundo São Marcos, como os outros evangelistas ouviu e transmitiu por escrito a pregação apostólica, né? Que bom! Nós precisamos ser muito gratos aos apóstolos, pois se temos todos esses escritos, foram, né, porque eles tiveram todo esse cuidado, né, de registrar e passar para nós, né? Para ele transmitiu por escrito a pregação dos apostólica, né, para encorajar-nos no seguimento de Cristo, que ele descreve como Messias humilhado, sofredor, crucificado e reconhecido pelo centurião como filho de Deus. Né? Então essa parte que é muito importante do seu evangelho. Então vamos lá. O evangelho de hoje é de São Marcos, em homenagem a São Marcos, capítulo 16, versículos de 15 a 20. Naquele tempo, Jesus se manifestou aos 11 discípulos e disse-lhes: Ide pelo mundo inteiro e anunciai o Evangelho a toda criatura. Quem crer e for batizado será salvo, quem não crer será condenado. Os sinais que acompanharão aqueles que crerem serão estes: expulsarão demônios em meu nome, falarão novas línguas. Se pegarem em serpentes ou beberem algum veneno mortal, não lhes fará mal algum. Quando impuserem as mãos sobre os doentes, eles ficarão curados. Depois de falar com os discípulos, o Senhor Jesus foi levado ao céu e sentou-se à direita de Deus. Os discípulos então saíram e pregaram por toda parte. O Senhor os ajudava e confirmava sua palavra por meio dos sinais que o acompanhavam. Palavra da salvação. Glória a vós, Senhor. Então, aqui, nessa passagem do Evangelho de hoje, Jesus está aí enviando os seus discípulos. Ele terminou a sua missão. Então, você percebe que depois que ele falou isso, ele subiu aos céus. Então, é como se ele dissesse: Olha, agora é com vocês. Vocês que vão dar continuidade. Né? Eu vim aqui para ensinar-lhes o caminho. Há 2.000 anos e até hoje a gente está aqui, ó, né, labutando nesse caminho, indo pelo mundo inteiro, anunciando o Evangelho a toda criatura, e aqui nós fazemos isso virtualmente, presencialmente, estamos anunciando Jesus Cristo, o nosso Salvador, tentando converter pessoas, né, tentando mostrar para elas o quão diferente é poder caminhar na presença de Deus, né? Então, os evangelistas, né, os discípulos, os apóstolos assumiram essa missão. A nossa Igreja Apostólica, né, católica, que quer dizer universal, apostólica, nós fundada ali nos apóstolos, né, romana, entendeu? Onde ali tem a sua sede em Roma. É essa igreja que nós fazemos parte, é essa igreja aqui que Jesus envia. Jesus envia, ó, ide por todo mundo, vocês, meus discípulos, né? Eu envio vocês em missão e apresenta ali sinais, né, de que acompanharão aqueles que crerem. Lógico que a gente não pode tomar ao pé da letra, né? O padre não vai colocar a mão ali em serpente, né? Mas o que que está dizendo? O que que a gente consegue entender com isso? Que ele vai proteger. Ele vai proteger aquele que estiver trabalhando nesta missão de evangelização. E ele vai conceder sinais, né? E aí eu falo assim: quando impuser as mãos sobre os doentes, eles ficarão curados, né? Quantas ali que eu rezei, e não porque eu rezei. Qualquer outra pessoa que também rezasse com fé, ali, evangelizando, qualquer pessoa que reza ali com fé, ele concede a graça da melhora. Entende?
Então eu preciso assumir esta mensagem para mim. Eu preciso assumir essa mensagem para mim. Depois que ele disse tudo isso, ele foi levado para o céu. E aí os discípulos saíram e pregaram por toda a parte, o Senhor os ajudava e confirmava a sua palavra por meio de sinais. Até hoje. Até 2023 e vai continuar até não sei quantos anos aí que nós teremos. Né? Vai continuar. E eu me alegro por olhar para essa mensagem de mais de 2000 anos e poder falar, nossa, eu faço isso, né? Eu trabalho. E não só sendo padre, você que em algum momento se coloca como a boca de Deus, se coloca ali fazendo um bem, se coloca ali, né, trabalhando nas coisas de Deus, você também está vivendo essa palavra, né? Que você queira viver a cada dia essa palavra. E pode ter certeza que esses sinais acompanharão você. Vamos rezar para que a gente possa estar sempre, né, cheio do Espírito Santo, para que Deus nos use, né, como instrumento de conversão para os outros. Pai nosso que estais nos céus, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino. Seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tenha ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Que o Deus Todo-Poderoso te abençoe, Ele que é Pai, Filho e Espírito Santo. Amém. Música.